fora. É só pra quem decora e quem decora vai embora. É só pra quem decora, a gente pode usar em qualquer bioma. Pra ser sincero, mano, é bye bye, good morning. Eu vou te mandar embora em qualquer idioma. Pergunta como é que você quiser. Eu, mas eu sempre mantenho minha fé. Segura ele, é muito inútil. Carregando uma decorada na sua necessé. O Instagram, você tá ligado que meu verso já te fere. Eu tô sendo muito agressivo contra esse MC. Me desculpa, Jureg. Mas fica mais a parada, um pouco complicada do que você já viu aqui. E é por isso que eu já passo nessa parada, porque eu sempre tô honrando meu papel de MC. Você tá ligado que o bagulho é muito sério. Esse cara, mano, não tá encaixando o beat. Tá fazendo mal, a cara de mal contra mim. Cê quer que eu te pague o sanduíche? Ele falou porque eu tô de pochete. Cê tá ligado que eu sou verdadeiro. Fazendo a rima na mal disciplina. Você tá ligado que eu sou cabreiro. Eu faço a rima na VLM porque eu sou maloqueiro. Eu tô com uma na shoulder bag. Não é porque eu decoro, é porque eu sou marreteiro. Cê tá ligado, meu mano? Eu já começo fazendo minha rima. Você falou até de lanche. Acha que levanta minha autoestima? Para feia, faça rima que odeia. Cê tá ligado que já tá normal. Para feia é fome, por isso os moleques já nascem com a cara de mal. Cê tá ligado, meu irmão? Já que você fala, cê quer me zoar? Infelizmente, meu parceiro, vou ter que te aloprar. Olha lá, tá desse mano aqui do meu lado. Cê tá ligado que eu tô no trampo. Até me espanto, desculpa, Romarinho do Espírito Santo. É isso! Faz barulho pra esse rap! Vamos lá, família, votação naquele formato, certo? Quem atacou foi o Marco, quem respondeu foi o Bolt. Pra gente comer esse barulho de respeito, pra quem curtiu as imagens do Marco. É isso. Achou que o Bolt respondeu tudo? Faz barulho! Aí. Bolt levou o primeiro, sabe estar perdido o Marco. Mas e aí, viaduto? Manda avisar aqui tudo aqui, pá! Se sua mão vem! Você é duelo de MC, o VDM é um combate! Vai forte! Você é duelo de MC, o VDM é um combate! Vai carregar! Eu faço minha rima, eu sou maloqueiro chique. Ele me ofereceu pagar um sanduíche. Aquecer B.O. Maloqueiro nunca aqui vai ser digno de dó. Digno de dó, pode crer. Mas você sabe que agora você causa a discórdia. Quando eu ofereço sanduíche é tipo seu Madruga para o Chaves. Foi só pela misericórdia, mas calma. Acabou contigo, pode crer. Mas se você quiser deixar que o Marco te em cima. Porque se o assunto for gordura saturada, irmão, você tá na anorexia de rima. Aqui não é inteligente. Esse cara aí, ele não é um competente. E vai perder perante a gente um sanduíche de presunto que o frango tá na minha frente. Não é sanduíche de presunto, cê é cuzão. Presunto vai ser o seu corpo entrando no rabecão. Isso que eu te explico, cê sabe nessa função. E se você quiser, vai ser embrulhado com pão. Tá ligado que eu já faço na função. O presunto lá até se come com o chão. Tá ligado, mano, que não é o rabecão. Mas vem o MC mandar encomendar o caixão. Não entendi qual foi dessa função. Ele falou que até o presunto você come pro chão. Mas você sabe que você vai se cegar ao facho. É o mal de traiçoeiro, só dá golpe por baixo. É isso, fechou. Aí, perante dos belos ouvidos, deu terceiro, mas o MC pediu votação, é direito dele, vamos lá. Curtiu as imagens quem começou, que foi o Bolt à minha direita, faz barulho. Diferentemente, achou que o Marco respondeu, faz barulho. É isso, terceiro naquele formato, dois, quatro vezes. Bolt na voz, Marco responde, e viaduto, só mais uma. Olha o Deixava! Essa é a história de um anão que bichava. O anão já bichavou, será que vai acender? Vai morrer ou vai matar? Salve! Yo, yo, Satista.
Tá ligado, meu parceiro, que agora esse é o assunto. Já que você quer fala de presunto. Aê, meu parceiro, agora na humildade. Com Lula presidente, vai ser assim de verdade. Vai ser assim de verdade nessa farsa. Eu lembro muito bem da minha época, carcaça era de graça. Mas calma, mano, cê sabe que eu tô no pavio. Pra MC de sadio, eu faço minha rima sadio. A carcaça é de graça, nessa cê tomou no cu. Só carcaça é de graça que eu jogo pros urubu. Cê tá ligado? Vai ser morto, e não no ML que vai parar o seu. Vai jogar para o urubu, eu tô nessa lista. Pode ter certeza, eu pulo do peito pra minha nação flamenguista. Isso que eu te digo, você não tá na conquista. Eu sempre vou pular porque Marcos é altruísta. Nós é mando de louco, nós é timão. Quem é urubu nunca vai ser gavião. Bora, perdeu, cê tentou fazer rima e agora só se fudeu. Mas você sabe que cê tá com sede. Você nunca foi fiel ao hip hop, então você só joga verde. Eu tô vendo essa parada na parada. Eu vejo sua visão falsa com meu olhar de águia. Ele falou joga verde, ele tá de brincadeira. Com a rima mais falsa que o Mundial do Palmeiras. Para, vai falar que cê não quer, não foi se puta pra na cara. Realmente eu ouvi certos rumores, mas me fala que foi o campeão de duas últimas Libertadores. Me explica, cê tá ligado pra cruzar, então fica caladinho se você não chegou lá. Isso, fechado. Faz muito barulho pra esse duelo. Vamos lá que é a votação, momento importante, máximo de atenção. Por ordem de começo, o barulho de respeito, pra quem curtiu antes, mas quem começou que foi o Bolt. Diferentemente, achou que o Marco respondeu tudo, faz barulho. Opa, mão direta, tá parecido. Levanta uma mão que curtiu as rimas do Bolt à minha direita. Vamos lá, que eu vou estar contando, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, mão Bolt, certo? 19 ali, ó, 19, mão Bolt. 19. Levanta uma mão que curtiu as rimas do Marco aqui, ó, à minha direita, ó. 19, mão Bolt. Vou começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tá botando? 17, 18, 19. 19, 20. Meu mano ali, ó. É isso. Marco passa. Mas aí, muito barulho para o Bolt. Estou na minha quebrada, várias noites, várias madrugadas, fazendo freestyle junto com a rapaziada. Isso é a roda cultural do PDM, é o combate. Batalha da arte, batalha da arte. Isso é duelo de MC no PDM, é o combate. Batalha da arte.